Isso é tudo culpa sua. Como pode ser minha culpa? Eu não sei, mas é. Não! Almoço. Obrigado, já comi papa roxa no almoço. Você deve comer antes que Tecnorg exija. Quem é Tecnorg? Ah, ele é o campeão atual. Você deve demonstrar respeito. Nossa! Mas isso foi um desrespeito! Vai cobrar isso dele? Ah! Olha, eu não quero... Então tá. Quer lutar? Então tenta encarar alguém que seja do seu tamanho! Esse humano é cheio de surpresas. Tragam ele a mim. Quem? Sou Slix Vidmonk. Este é o Mega Navegador. Tudo nessa nave me pertence, incluindo vocês. Qual é? Eu não pertenço a ninguém, seu... Eu falo. Você escuta. Esses olhos veem tudo nessa nave. E essas mãos controlam tudo nessa nave. E eu decidi que sua relação vai torná-los uma equipe de animação na arena. Equipe? Não! Eu não vou sair por aí preso a esse fracassado! Você tirou as palavras da minha boca, monstrengo! Seus destinos agora estão ligados. Se um de vocês chegar a expirar, as algemas cuidam para que o outro também expire. Agora, seu próximo oponente aguarda.